pátria grande, a pátria garra, o colosso calado, o orador caudaloso, a pátria amada, a pátria amarga, o país do futuro, o futuro no escuro, a grande nação, a grande danação, o berço esplêndido, o beiço estupendo, a terra prometida, a terra proibida, a grande história, a grande história, o grande destino, o grande desatino, o grande marechal, o maior mal, a grande sociedade, a grande sociedade, o país da esperança, o país da conchambrança, o amanhã é nosso, o amanhã é um osso, o brado retumbante, o bardo retumbante, o maior povo, o major dos povos, a mãe gentil, a pátria que pariu, o país do blá blá brás, o blá blá Brasil. Tempo, aqui Brasil, 1964, 1º de abril. Ordem e progresso. Ordem, pro-esso. Espada na cinta, constituição no bolso, os generais se beijam na boca. Paz. Amor febril pelo Brasil. A democracia está salva. Salve-se quem puder. Os banqueiros defendem os interesses dos operários a juros de 12% ao mês. Inflação operário se combate com redução de salário. 1º de abril, a família marcha com Deus pela liberdade. Marcha democrata, coração de lata, sangue de barata, nervo de sucata. Marcha democrata, cabeça de papel. Marcha, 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 sob as ordens do quartel. A família está salva. Pombas brancas voam das luvas rosas das donzelas. Brasil, 1º de abril, Padre Botelho prega o amor. Armai-vos uns aos outros. Súbito, cala a boca. Baioneta calada, boca calada. Boca fala, bala cala. Com mão de ferro, tacão de ferro, a ferro e fogo, começa a construção do silêncio. De início é um crepitar de livros na fogueira. Pontapés na boca de quem protesta. Grunhidos na TV sobre democracia. Começa a descer a cortina do silêncio. Já se pode dormir sem a gritaria de povo nas ruas. Já podes ouvir tua consciência tranquila como um poço. Ouves? É a tua consciência? É o ruído das chaves nas portas dos cárceres. Já podes dormir, teu sono de pedra. Talvez sonhar, quem sabe, com quê? Dorme, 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 teu sono sossegado. Já não há comunistas sobre teu telhado. Dorme teu sono de justo, teu sono cristão enorme. As ações sobem na bolsa e tu dormes como dorme. Enquanto dormes, eles constroem um silêncio. 80 milhões de bocas já estão fechadas, algumas para sempre. O silêncio te apavora, te cobres, te reduzes, objeto, abjeto. Os generais te doaram um congresso de silêncio. No Brasil não há fome. Quem estiver de acordo, permaneça calado. Aprovado.
Aqui me negam, aqui eu me afirmo. O que me negam é o que eu persigo. Aqui me pegam, aqui eu revido. Onde falta o pão, ajunto a minha fome. Onde a vida é infame, eu finco meu homem. Onde os homens lutam, ofereço meu braço. Onde sufocam a palavra, minha voz é necessária. Onde pensar é um crime, eu sou subversivo. Onde vivam a morte, aí é que eu vivo. Onde há falta de amor, aí é que eu amo. Onde te negam, eu te proclamo. Onde tudo é negação, aí eu digo meu não.